like, isn't this based on a Brazilian song? This is actually based on a Brazilian song. This is the only song in the house. Você guarda também? Guardo o que eu comprei. Acabei dando pro meu primo. Já fiquei quase 2 meses lá na casa dele, morando lá. E aí a foto a gente acabou dando pra ele e pra esposa dele. Também vamos falar, vamos dar aqui na casa dele, pra ele contar. Acho que vai uma porrada de gente, o Denis lá. O Denis tá na quadra lá. Eu comprei dele. Vendeu, vendeu, comprou daqui. Entendeu? Mas eu acho que na quarta eu vou tentar comprar na hora lá também. Não, eu comprei o Blu-ray do show. É foda. E o set list agora do...